Olá, pessoas incríveis de Ark, Lag, Bug Survival, seus lindos, maravilhosos e cheirosos do Bumbum Durinho! Como vocês estão, meus amores? Neste vídeo teremos a parte 2 do vídeo Como Ganhar Dinheiro com Games, com a maravilhosa Rita Alice. Vocês nunca me pediram tanto a parte 2 de um vídeo como esse. Né? A gente vai continuar o nosso bate-papo aqui, só vim aqui fazer uma intro. Não esquece de fazer aquele cafuné em mim e já deixar o seu like. Aproveita, já que já fez o cafuné mesmo, senta o dedo aí no meu botão, é o botão inscrever-se, tá? Senta o dedo aí no meu botão, automaticamente você já fica com a bundinha dura e já vira um cheiroso deste canal. Não esquece de fazer a mesma coisa com a Rita. Dá aquele like nos vídeos da Rita, se inscreve no canal dela também. Todos os links estão aqui abaixo no box de informações. Bora continuar o nosso papo. E eu tenho que falar mais uma coisa para vocês também. Eu não sei como é na Nimo, depois você me conta, mas no YouTube é assim. Ele fica juntando aquele valor dentro do YouTube ali, de todas as formas, né, que eu expliquei para vocês. E daí você tem que atingir no mínimo 100 dólares para você conseguir retirar. Aí o que que acontece? Vou explicar para vocês entenderem mais ou menos o passo a passo. Chegou nos 100 dólares, se você colocou que é para receber com 100 dólares, porque você pode alterar esse valor, diminuir não, mas você pode aumentar se você quiser. O YouTube manda esse valor para o AdSense da Google. Então eu sou assalariada da Google, eu falo, ganho do Google. Beijo no coração da Google. Ele manda para o AdSense e daí o AdSense ele paga todo dia entre o dia 20 e dia 24, mais ou menos. Então, o YouTube fecha o mês, ele conta do dia 1 ao dia 30 do mês, fecha esse mês, joga para o AdSense só vai jogar para você depois do dia 20 do outro mês. Então, você não recebe de cara também. E quando você recebe, no caso do YouTube, ele só faz depósito em conta corrente. Então, você tem que ter uma conta corrente para receber esse valor. Independente do valor que você receba, é automaticamente descontado da sua conta corrente 30 dólares. Todas as vezes. Então, todas as vezes que eu recebo do YouTube, 30 dólares é taxa do banco, para receber esse pagamento. Eu posso receber 1.000 dólares ou posso receber 100 dólares. 30 é do banco. Então, se o YouTube me manda 100 dólares, 30 é do banco, eu vou receber 70. Caramba, não sabia disso também não. Pois é, aí Caraca. na parte de streamer, se não me engano, eles te pagam por PayPal, não pagam? Então, na nossa parte, atualmente eu tenho um outro banco, que é um banco internacional, que é o Payoneer. Você já ouviu falar? Já ouviu? Não, esse não. Não. Porque aí vai, na Twitch, vou falar da Twitch, que é que o pessoal mais. E o YouTube. É no PayPal, aí eles transferem em valor em dólar. Também tem essas taxazinhas, tá, Mas é gente? menor. É bem É menor, é bem bem menor. menor. Mas é bem menor do que a do banco, assim, bem menor, porque eu fiquei abismado, 30 dólares é É muita 30 coisa. dólares, é muita coisa. Muita coisa. E o PayPal pega pra ele, né? Ele já pega, tipo, sem tirar nem pôr, é dele automático na hora que entra. E você consegue sacar de normal pra sua conta bancária sem nenhuma dedução. Dá quanto mais ou menos do PayPal? Uns 5% de tarifa, mais ou menos? Então, é por aí. É por Sim, aí, é né? por aí. 5, 7% mais ou menos. Acho que não chega a 10%, não. É isso Não, aí. beleza. Só pra galera entender como é que funciona. Então, daí eles, né, transferem pra nossa conta, daí vai na cotação do dólar do dia que a gente pede a transferência. Porque tem muita gente que fica na dúvida, tipo, como que ganha, de onde que recebe, né? Como que faz? Ah, meu Deus, socorro! É mais ou menos isso. E aí, gente, o valor que a gente ganha. Não sabemos, tem mês que a gente pode ganhar 10 dólares, tem mês que você ganha 200, É não, verdade. depende, é muito variável, né? Não, e fora que é bom que as pessoas, né, pô, eles já vão entendendo o pessoal de casa, já vai entendendo que, olha, desde a nossa parte que a gente recebe, há um tanto de dedução. Então, quando Sim. chega na nossa mão, a gente já tá tipo, meu Deus, ajuda a gente, sabe? Né? Aí você pensa assim, cara, eu tô aqui, eu sou membro do canal, eu pago R$ 8 por mês. Quantos membros tem aqui, ó? Tem 30. O dia que eu tá ganhando aqui só com membro, cara, eu recebo metade e ainda me arranca 30 dólares do banco lá. Verdade. Quando eu tava na Twitch, acho que era R$ 7, eu recebo 3,25 dividido. Eu falei, meu Deus, me dá só o que é meu.
Né? Tô aqui trabalhando de graça, que inferno. E aí depois que ainda chega o valor final na nossa mão, que aí chega de todo, depois de toda essa dedução, acaba sendo assim, bem complicado, sabe? Então não é tão legal, tão bonito assim, né, Poli? Né, chega no final, gente, é como qualquer outro emprego. Você não tá lá trabalhando assalariado, você não tem que pagar FGTS, você não tem que pagar imposto de renda, você não tem que pagar todos os impostos. Então a gente também não pensa que é diferente, porque não é. A gente é roubado da mesma forma, a gente se sente da mesma forma roubado. Eu me senti, quando eu descobri esses 30 dólares, eu me senti roubada. Nossa, juro. Eu fui no banco pra saber o que era aquela tarifa que veio. Eu lembro na época, eu não lembro quanto tava o dólar, mas eu lembro que veio assim, tarifa, R$115. E eu tinha tirado assim, os meus primeiros 100 dólares, e daí veio tarifa, R$115. Eu, oi? Foi quase metade do bagulho, né? Falei, oi? Não. Fora o IOF, porque a gente paga IOF também por causa do dólar. Tem o IOF, é. Aí eu peguei e fui lá no banco, falei, que é isso aqui? Como assim eu recebi esse valor X e eles me descontam metade de tarifa? Que absurdo é esse? E daí fui lá no banco, brigar. E a moça falou, ó, é isso aqui mesmo? Não tem jeito. Nossa. Falei, o que que a gente faz? A gente sobe o valor do YouTube para juntar mais, para não ficar vindo a cada 100, para não ficar pagando a taxa toda hora. É assim. É o que dá para fazer. É o que tá dando, não tem jeito. Né? É, me fala assim, acho que para a gente. Porque, nossa, isso aqui vai ficar muito longo. Mano, o povo vai me xingar muito. Vamos finalizar aqui com dicas para crescer o canal, os canais. Quais são as dicas que você acha assim que hoje que fazem para você diferença? Né, que você faz de diferente para que as pessoas te assistam. Se você fosse começar hoje, o que que você ia fazer? Eu falo, ó, eu vou fazer isso aqui porque eu sei que isso daqui é diferente e realmente funciona. Uma primeira dica para todo mundo é, gente, começa com pouco mesmo. Não precisa, não fica achando que vocês vão começar com 10 mil, com 5 mil, com 3 mil. Não. Vocês vão começar com pouco e é normal. É normal. Começa com um, chama seu amigo, chama dois, seu amigo vai chamar mais um, são três. Aí seu amigo tem mais um amigo. Então vai fazendo isso, Às sabe? vezes você vai fazer a live e não vai ter ninguém, só pra você saber, não fica Exatamente. chateado. Isso é uma boa, porque se você tem que fazer o que você está se divertindo, porque você quer transmitir aquilo e vai chegar uma pessoa ali uma hora ou não vai chegar e você tem que manter uma mesma postura, sabe? Então, você saber que você vai fazer uma live, você vai criar seu streamer ou YouTube, eu acho que você tem que saber que você também pode não ter ninguém lá e você tem que estar tudo bem, sabe? Porque você vai crescer. E um, dois, três, não importa a quantidade. Sempre lembrando que é aos pouquinhos, né, na escadinha, né, Poli? Na Né? escadinha que a gente Posso fazer um fala. adendo já na tua aqui? Pode. Aproveitando esse gancho de tipo, não tem ninguém, porque às vezes tu tá transmitindo e daí não tem ninguém te assistindo. E eu vejo muito os streamers iniciantes fazendo isso, tipo, não tem ninguém assistindo, daí você entra na live, ele não tá interagindo porque não tem ninguém. E daí, se tu entra na live, dá aquele delayzinho, demora um tempo pra você saber que a pessoa tá ali. Se eu entro na tua live e você não tá interagindo com o público, e você não tá falando nada, tá só ali jogando mudo, eu vou sair. Sim, Então, acontece muito isso. mesmo que não tenha ninguém assistindo a tua live, você nunca sabe quando alguém pode entrar. Então, finja que tem e faça o seu trabalho. Interaja. Pois, gente, vocês estão bem. Sempre falar essas coisas porque sempre vai, entra sempre uma pessoa vai clicar ali e aquela pessoa você tem que conquistar. É que nem Sim. a gente tem que sempre manter o sorriso, manter essa autoestima, que isso daí atrai outras pessoas, sabe? Manter essa qualidade, manter você sempre feliz, sempre querendo fazer, porque streamer querendo ou não, eu e a Poli, acho que a Poli vai concordar com o que eu vou falar, a gente faz por amor, sabe? Se a gente não Sim. fizesse porque a gente gosta, a gente não fazia. Então é algo que a gente está feliz fazendo, então felicidade sempre. Sempre. E tem alguma outra dica que tipo, você sabe que funciona assim dentro da Nimo ou dentro da Twitch que você fala, ó, isso daqui funciona, coloca uma facecam, né? Que você pode dar pro pessoal assim de dica mesmo? As pessoas geralmente gostam de ver webcam. Então, webcam investir. Se você quer fazer live mesmo, se você quer começar, então
invista num bom fone, vê se seu fone não tá chiando, não tá alto, as pessoas podem reclamar por estar muito alto, o jogo não tá alto, a música, uma dica, tem muita gente que faz stream com muita música alta, aí o público... Verdade, incomoda. Abre isso, incomoda. Às vezes a música é legal, as pessoas gostam até da música que tá tocando, mas se tá alto, as pessoas não gostam e, tipo, elas saem, sabe? Então é mais ou menos como se fosse uma vendinha lá, padaria. Se não tem o pão, se o pão não tá bonitinho ali, eles não vão entrar e não vão comprar, tá entendendo? Então se tiver alguma coisa ali fora, eles não vão conhecer. E webcam, fone, postura, outra dica de plataforma. Eu dou uma dica minha da Rita Lisa, deixa eu ser Rita Lisa que eu falo. Começa na Twitch. A Twitch ou o Facebook, quem gosta. Porque são plataformas que têm muito mais visualização. Eu tô na Nimo, mas a Nimo é uma questão de que você tem que ter público. Porque você migrar tem essa questão, sabe, Poli? Uhum. Você migrar, levar todo mundo, ir todo mundo para um lado para o outro. As pessoas às vezes não vão. Tem gente que fica perdido, não vai, acaba falando, ah, onde você tá? Onde você tá streamando? Então, pega uma plataforma, exemplo, pega a Twitch, começa na Twitch, faz uma live de uma hora. Viu que gostou, faz de duas e vai progredindo nesse jeito, sabe? Até que você vai conquistando. Aí vocês, ao pouco, vai conseguindo as metas da plataforma e vira um streamer. Quem sabe não vira um streamer até monetizado, né, Poli? Né, porque não. Eu falo que cabe a você fazer um bom trabalho. E eu falo que é uma das coisas mais difíceis, na verdade, porque a gente, como a gente trabalha por conta, a gente tem que se policiar, porque dá preguicinha, não tem ninguém te cobrando. E daí, tu tem que produzir, entendeu? E cabe só você produzir. Se você não produzir, não tem ninguém pra te dar bronca. E se você não produzir, você também não ganha. Então, você tem que se policiar também, tem que criar sua rotina ali, falar, ó, eu vou fazer isso aqui, tal dia, tal hora, de tal hora, tal hora, tantos dias na semana, porque senão não vai rolar, né? Comprometimento é uma palavra-chave pra quem quer virar streamer grande, sabe? Uhum. Porque vir num serviço como outro, gente. É do mesmo jeito, exemplo, de segunda a sexta, tem que fazer aquele vídeo, exemplo, a Poli não solta todo, né? Poli, você não solta pelo menos um vídeo na semana, não sei como sim, é. Sim, sim. Então, sempre tem que ser. No meu caso de streamer, live todos os dias, e tipo um horário, gente, é muito legal isso. Por quê? Porque se a pessoa tá chegando do serviço, do trabalho, a pessoa vai te ver naquele horário que você planejou. Então, se você falou 7 horas da noite, 7 horas elas vão contar com você ali. Se você avisou que todos os dias às 7, elas sabem que se ela ligar, ela não tem nada pra fazer, 7 horas tem a pessoa online. Então, ela vai assistir por conta do horário, sabe? Uhum. Isso é um bom começo, é um bom pro começo. Porque se às vezes você abre live de manhã, 1 hora da tarde, aí depois no outro dia sei lá, abre às 7, aí depois de madrugada. Eu, na vida, abrindo lives. As pessoas acabam ficando perdidas e elas não sabem quando você tá on. Entendeu? Sim. Então isso pode diminuir um pouco o seu público. Aí quando a gente já vai estipulando público, você acaba perdendo 20 ali, 10 aqui, 15 ali, 2 ali, entendeu? Então é bom sempre colocar num itinerário de horário que as pessoas sabem que aquele horário ali vai estar. Sim. Eu já queria também falar, antes de eu falar da parte do YouTube, que eu sei que o povo vai ficar curioso também, né? Dicas para crescer o canal, porque isso é uma pergunta que me faz todos os dias. Eu queria falar para vocês que é um trabalho como qualquer outro, tá? Tanto a parte do streamer como a parte do YouTuber, a gente tem um trabalho, a gente trabalha pra caramba, né? Não é legal às vezes, né? E acontece. Mas vocês têm que ter noção de que é como se fosse... Pensa assim, quando você cria o seu canal, você tá fazendo uma faculdade. E daí você tá ali, você tá aprendendo, você tá testando, e você não vai ganhar nada com isso, porque você está aprendendo. E daí, aos pouquinhos, você vai melhorando, você vai aprendendo um macete aqui, você vai aprendendo um macete ali, e devagarzinho você vai ganhando um dinheiro, e aí pode ser que você estoure, né, se você fizer um bom trabalho. Porque muita gente fala assim, ah, eu vou criar o canal rapidinho, vou monetizar aqui, vou ganhar dinheiro e vou ficar rico. Não, você não faz isso nem na vida, você quer, sei lá, ser médico, você não tem que fazer a faculdade, fazer residência para depois virar médico. É igual, gente, a gente passa por todo um processo que no começo você fica um tempo ali sem ganhar nada, às vezes 1, 2, 3. Eu conheço youtubers que ficaram 5 anos fazendo vídeo sem monetizar pra depois estourar. 5 anos! 5! Imagina. Então, tudo tem o seu processo. Então, né, faça um bom trabalho acima de tudo e pensa que assim... É a sua chance da vida. Então, quando você soltar um vídeo, solta o melhor
possível que você tem naquele momento, porque tem gente que fica assim, ah, eu era muito assim, tá? Ai, eu tenho o barulho do cooler do PS4, é uma bosta, eu também acho. Tenho dinheiro para comprar no PC? Não tenho. Não tá tendo. Né? Tem como eu tirar o cooler do PS4? Não tem. Ah, eu não vou gravar porque o PS4 faz barulho do cooler. Não vou gravar porque o fone fica fazendo isso aqui, ó. Porque é um fonezinho de celular. Não vou gravar por causa disso. Não, cara, faz o teu melhor dentro daquilo que você tem. E daí, conforme você for conseguindo melhorar, você melhora. E tudo bem, sabe? Mas faz o teu melhor, porque a hora que a pessoa chegar no seu vídeo, chegar no, na, na sua live, você tá dando o seu melhor, porque pode ser que naquele dia, naquele vídeo, que você deu o teu boom. Você nunca sabe quando vai ser o seu boom. Uma hora você vai dar um boom. E aí faz o seu melhor pensando que pode ser que nesse vai. E Poli, é muito isso, só um adentrinho, que aconteceu uma vez que eu tava em live e a luz acabou. Então, tipo, eu fiquei no escuro total, porque a webcam não tem aquelas A luzes, sabe? luzinha, aham. Não tem a luz. Então, tipo, se a gente não tivesse o bom senso da gente continuar aquela coisa de tipo, não, vou persistir, eu peguei a lanterna do meu celular, liguei perto do meu PC e continuei como se nada tivesse acontecendo. E isso me ajudou, porque pessoas me ajudaram com recursos falando, toma aqui pra te ajudar, porque viu, olha, acabou em live, então as pessoas acabaram comprando uma lâmpada pra mim. Acontecem essas coisas, sabe? Então as pessoas veem que você tá se dedicando, as pessoas veem que você tá fazendo por esforço, as pessoas veem isso, sabe? E as pessoas sentem. Então, isso Né? que é pra... Né? No YouTube já é um pouquinho diferente. Então, o YouTube, o que que acontece? É diferente do streamer que você tá ali, você tem um contato direto com teu público vê teus perrengues. No YouTube não, Verdade. porque o YouTube é tudo gravado. E aí a pessoa não sabe o esforço que Ah, você é, a gente tá fez. fazendo muito perrengue, né? Aí as pessoas... Ah, verdade. É verdade. E daí o que que acontece? O YouTube, a gente tem que trabalhar de uma forma completamente diferente, porque no YouTube a gente trabalha com o quê? Com o algoritmo do YouTube. Então, o algoritmo do YouTube é que avalia o seu canal por inteiro, o seu vídeo por inteiro, e ele que te recomenda ou não. Então, vou falar para vocês assim, o que que são as coisas fundamentais para você aí, né, crescer o teu canal no YouTube. Primeiro que você precisa de engajamento. Engajamento no YouTube hoje é a coisa mais importante. Um canal mais engajado é mais recomendado do que um que tem muito inscrito. O que que é esse engajamento? Quanto mais tempo as pessoas ficam no seu vídeo, quanto mais tempo elas assistem o seu vídeo, quanto mais elas interagem no seu vídeo, deixam comentários, interagem na aba comunidade, mais o algoritmo recomenda o seu canal e mais o seu canal cresce. Like não serve para nada. Real, não Todo serve. mundo desmaiou aqui agora. Bah! Like só serve para eu saber se vocês estão curtindo o vídeo ou não. Ah, mas por que que então todo youtuber pede para dar like? Porque o like, né, você perde um tempinho ali para falar se você gostou, se você não gostou, mas ele não serve para nada. O que que serve? O que que adianta assim? Eu falo porque acontece muito. Às vezes a pessoa tem um vídeo no YouTube e daí aquele vídeo dela tem 1.000 views. Que é uma quantidade muito bacana de views já, 1.000. Aí quando você entra no. Só que o canal não cresce. Aí você fala: caramba, por que que meu canal não cresce? Se eu fiz um vídeo e esse vídeo tem tantos views. Aí a hora que você entra no seu Analytics, que o YouTube ele te dá todas as métricas que você precisa, então sempre olhem o Analytics de vocês. Você entra no Analytics da pessoa e daí o vídeo tem tipo meia hora. As pessoas assistiram 1 minuto e saíram. Aí, o que que acontece? O YouTube, o algoritmo do YouTube, ele fala assim: olha, o vídeo tem meia hora, as pessoas assistiram 1 minuto e saíram, significa que o seu vídeo não está bom, então eu não recomendo o seu vídeo. Então, o YouTube, ele trabalha dessa forma, o algoritmo, ele trabalha nessa forma. Qual que é a ideia do YouTube? A ideia é que ele prenda o usuário o maior tempo possível dentro da plataforma. Então, tudo que você fizer para manter o usuário dentro da plataforma, assistindo o seu vídeo, seja comentando, seja interagindo com você de alguma forma dentro da plataforma, que ele não saia da plataforma né, que ele fique lá dentro. Tipo, ele assistiu um vídeo seu, se ele assistir um outro e um outro e um outro seguido, melhor ainda, mais o YouTube te recomenda. E é dessa forma que vocês vão crescer. E agora eu te pergunto, cara, como que você vai engajar uma pessoa? Porque como que você vai fazer para a pessoa ficar meia hora te assistindo?
Como você, que chegou até aqui, sei lá, deve estar com 40 minutos agora, Rita, de vídeo? Por que é que tu 40 minutos? tá aqui até agora? Por que que você ficou aqui até agora ouvindo esse bate-papo? Porque é interessante para ti, porque eu tô te dando informação, porque você procura este conteúdo. Então, procurem fazer conteúdos que as pessoas estão procurando por algum motivo. Eu falo que hoje, dentro da plataforma do YouTube, você ganha muito dinheiro fazendo duas coisas. Ou você ensina alguma coisa para alguém, ou você faz uma forma de entretenimento, né? Então, são as duas coisas que mais bombam. As pessoas vão te procurar por esses dois motivos, ou porque elas querem dar risada e porque elas tiveram um dia bosta e elas só querem se divertir, ou porque elas estão procurando informação de alguma forma. Então, quando você entrega isso para a pessoa de uma forma bacana, ela vai chamando a outra, ela vai compartilhando, o próprio YouTube vai, né, recomendando o seu canal, e aí aos pouquinhos você vai crescendo. Mas é fácil manter uma pessoa dentro do canal? Não é fácil, gente, é muito difícil. Eu falo que hoje eu consigo uma proeza assim, que eu tenho no, eu vou no, nos analytics, né, ver as métricas, e daí eu tenho uma média de 4 vídeos seguidos. As pessoas assistem em média 4 vídeos seguidos no meu canal. E eu falo que é por Caramba, isso que o meu canal ele está crescendo assim, né, uma quantidade razoável em tão pouco tempo, porque eu falo, há um ano atrás eu tinha 1.000 inscritos. Hoje eu tô com quase 14. Fiz assim, pá! Falei, oi? Por quê? Porque as pessoas procuram por informações, né? No caso do meu canal sobre o Arc. E aí elas acabam achando um mar de informações que eu falo, opa! aí ela já fica ali, ela já se sente em casa. Aí faz o quê? Aquele Poliflix. Adoro. Adoro! E, né, gente, também não vamos esquecer que quando você procura uma coisa no YouTube, aparece uma lista de vídeos. Como que você faz para ranquear o seu vídeo primeiro? Porque você anda tipo duas páginas, você não achou o que você quer, você vai procurar outra coisa, né? Então, assim, ranquear o seu vídeo nas primeiras partes também é importante. Então, para isso você vai usar o seu título, você tem que escrever uma coisa clara com a informação exatamente do que você tá passando, né? A descrição tem que ser certinha exatamente daquilo que você tá passando. Então não adianta escrever um título qualquer com uma descrição qualquer que o próprio algoritmo, ele não aparece no teu vídeo na busca, né? Você tem que fazer uma capa legal, porque é o que você tem ali para fisgar a pessoa. A pessoa ela não vai começar assistindo o seu vídeo, ela vai ver primeiro o título e a capa. Então se você não tem um bom título e uma boa capa, ela não vai clicar. É muito visual, verdade. É muito visual, porque, né, tem um monte, aparece aquela lista. Os que estão no topo são os que têm mais views, depois vem os outros. E aí, se você não tiver alguma coisa que realmente chame atenção, não vai ranquear, não adianta. Então, né, outra dica também importante, divulguem dentro do nicho de vocês. Então, que nem no meu caso é o Arc. O YouTube, ele não manda as notificações, mesmo que a pessoa é inscrita, mesmo que a pessoa tenha o sininho ativado, ele não manda porcaria da notificação. E daí, o que que acontece? Então, quando eu posto vídeos, às vezes eu entro lá nos grupos de Facebook do Arq e coloco o vídeo lá, falo, ó, postei o vídeo aqui, porque às vezes a galera, né, não recebe a notificação, mas acaba vendo no grupo do Facebook. Então, divulguem, não, né? Eu não faço isso, devia fazer, mas é sem tempo, irmão, né, no Instagram. Né, você tem o um Instagram, então posto no Instagram, o Rita coloca aqui no Discord, então, né? Divulguem também em outras redes Todas. sociais o seu vídeo. Mostra quando posta no Facebook, sei lá, porque as pessoas elas têm que receber essa notificação de alguma forma, já que o YouTube não está entregando, né? E aí elas começam a assistir. Acho que é isso. Acho que deu para dar uma boa. Trabalhem. Fala bastante. Trabalhem Inclusive, como dá se até não houvesse amanhã. colocar bastante. Colocamos bastante em prática tudo que a gente. A nossa vida, né, Poli? Nossa vida não é uma vida fácil. Teve uma pessoa que perguntou assim, Poli, você consegue viver do YouTube? Não. Eu tô Não! aqui, tá, gente? Você Eu também também não, tô. Rita. Não. Estamos aqui fazendo o quê? Estamos aqui falando sobre monetização do YouTube e a gente não ganha o suficiente. Ei! Isso aqui é babar ovo pra nós mesmo! Isso aqui é acreditar no nosso potencial, cara!
Mas então, assim, é uma questão mais do próprio, vamos assim dizer, deles nerfando, né? Eu acho que a gente mostra, a gente sabe fazer, a gente faz. Sim, né? Sim. Só que a questão de que às vezes é que eles, né? Por que tirar 50%, né? YouTube e outras redes e outros lá da... Ah, eles têm toda uma estrutura que tem que ser mantida, então eu até não acho tão injusto, porque, tipo, você posta o bagulho lá e o cara ainda te paga, né? Então, acho até ok. Mas eu penso assim, tipo, quando as pessoas falam assim, pô, você vive de YouTube? Se eu fosse solteira, morasse na casa dos meus pais, não tivesse que pagar aluguel, água, luz, internet, comer, pagar combustível, né, pagar várias paradas, minha cabeça tá bem louca aqui. Não tô ouvindo. Né? Se eu não tivesse que pagar várias paradas, com o que eu ganho do YouTube hoje, daria pra eu tomar um sorvete, pegar uma baladinha de vez em quando, né, comprar uma motinho, daria, se eu morasse na casa do meu pai e não tivesse conta pra pagar, mas hoje eu moro sozinha, eu preciso, né, de um valor X ali, todos os meses pra pagar as minhas contas, então hoje eu, por causa desse motivo, né, moro sozinha, então você consegue morar sozinho vivendo de YouTube? Não, não do tamanho que meu canal está hoje, não sei se até o ano que vem a coisa muda, eu acredito que sim. Né, mas hoje não. E você, Rita, você mora sozinha? Você mora com seus pais? Não, mas a minha condição é mais ou menos igual à sua. É morar, mas eu pago tudo, sabe? Tipo, entendi. Sou eu que banco. Uhum. Então, é basicamente igual a você. Tudo que eu consigo tirar é exclusivamente pra me pagar, sabe? Uhum. Então, eu sou uma pessoa muito assim, tem que ter foco e você tem que se planejar. Então, exemplo, esse mês tá dando ruim, então economizar. Economizar na luz, economizar na água, quer fazer alguma coisa, não pode. Quer comer um McDonald's, não pode. Não pode, exatamente. Então, não pode. Quer comprar a DLC do Ark? Wildcard, como você diz, é pô, ele patrocina nós. Então, empresa mineira, né? Então, acaba que a gente tendo que se empoderar disso, a gente tem que se, né, ficar naquilo ali, então a gente tem que acabando, só dá mesmo pra pagar. Agora, pra gente sobreviver, tipo, ir pro shopping, gastar, ainda não, do mesmo tamanho que o meu, ainda não dá, mas quem sabe, claro, né, vamos torcer. O YouTube hoje, pra galera ter uma ideia, não paga nem metade das minhas contas fixas da minha casa. Nem metade. É complicado. O meu, assim, se eu parar pra pensar da minha plataforma atual agora, também não dá pra me tirar uma renda legal, sabe? Uhum. O que mais vem são as pessoas. Mas então, pessoas vêm, né, de conhecimento, de fazer stream. Então, acaba que as pessoas também podem ajudar. E a plataforma, vocês ficam mais, assim, vamos dizer, mais em... Como a Poli tava dizendo, que os vídeos dela fiquem primeiro, vai passando para outras pessoas, a mesma coisa é a nossa plataforma. Você vai crescendo e a plataforma vai te vendo. Tipo, exemplo, olha, você pegou 1.000 pessoas hoje, então a plataforma já fica querendo te, né, te dar alguma oportunidade. As plataformas dão oportunidade, você só precisa de um público para chegar naquele ponto e eles te darem, sabe? Te recompensarem, tal, mudarem contrato, enfim. Acontece isso. Né? Mas acho que é isso, acho que a gente deu uma geralzona de como é, né? Acho que a gente tirou várias dúvidas da galera. É isso, meus amores. Seguinte, vamos deixar assim. Se você chegou até aqui neste momento e você ainda ficou com alguma dúvida sobre isso, deixa aqui abaixo nos comentários do vídeo, que dependendo da quantidade de perguntas que tiver, aí a gente pode gravar um vídeo parte 2. O que você acha, Rita? Respondendo dúvidas da galera. E, gente, ó, quando eu pergunto, quando eu tô falando de dúvidas, é dúvidas, assim, em relação à plataforma, a, né, essas coisas, não a, como que eu vou dizer, não a hardware, porque teve muita gente que mandou pergunta assim, ai, preciso do PC tal, preciso de programa tal, que editor você usa, e essas coisas todas, que eu acho que ainda não convém, porque é muito particular de cada um, né, a Rita tem o PC dela, eu tenho meu PS4 aqui. É, né, perguntaram como que eu faço pra fazer live no Xbox, eu nem tenho Xbox, como é que eu vou saber? Né, né, sobre as plataformas, assim, pra gente poder ajudar vocês aí que estão querendo ser streamers ou que tem um canalzinho no YouTube e estão querendo crescer, né, com essas dicas e dúvidas de, né, principalmente analytics e essas coisinhas aí. Vou deixar pra vocês aqui duas recomendações, uma de streamer e outra de canal no YouTube, que vão ajudar vocês nessa jornada, que me ajudaram muito. O primeiro é um canal no YouTube que chama Escola para YouTubers, que é do Kaique,
que é muito bom. Ele sempre posta vídeos curtinhos sobre coisas do YouTube. Então, ele dá várias dicas de como você pode melhorar o seu canal, coisas que funcionam, coisas que não funcionam. E tem um streamer na Twitch que chama Toquinha Man. Já ouviu falar do Toquinha, Rita? Toquinha não, nunca Ele ouvi. chama Toquinha Man. É um carinha muito gente boa. Que ele tem, inclusive, um canal no YouTube também, além de ser o streamer da Twitch, que ele fala exclusivamente sobre como você pode streamar dentro da Twitch, como que você faz, como que você configura todos os painéis, porque é meio chato de configurar, deixar bonito, como que você faz para monetizar e essas coisas todas. E ele tem uma playlist só disso. Então é muito bacana também, se vocês quiserem assistir, vai enriquecer muito, eu tenho certeza que vai clarear super a mente de vocês. Então, Escola para YouTubers e Toquinha Man, super tô recomendando, me ajudaram pra caramba, então, o Toquinha ainda, o Toquinha é parça, então, né? O Toquinha, já cheguei a conversar com ele na Twitch, mas o Kaique, quem sabe um dia, né, quem sabe. Se vocês virem este vídeo, meninos, um beijo pra vocês, vocês moram no meu coração, me ajudaram demais. Estou recomendando mesmo, vou deixar os links tudo aqui no box de informação. Tem alguma recomendação pra eles, Rita? Você. Ai, gente, é muito fofura! É isso, meus amores. Vou deixar os links todos da Rita aí para vocês seguirem tudo. E vai lá e assiste as lives também. Vai ter vídeo comigo lá no canal dela. Então assiste também, vai lá dar like e escreve nos comentários, vim da Poli. Um beijo, um queijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Fala tchau pra eles. Tchau, tchau. Beijo, gente.